not wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad to the bone. I broke 1,000 hearts before I met you. I'll break 1,000 more, baby, before I am through. I wanna be yours, pretty baby, yours and yours alone. I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone. Estamos aqui, Água Doce, eu e o Kleber já subimos nossas motos lá. Estamos aqui dando uma aula lá pro Dindim e pro Cleito. Falta o Cleito aprender um pouco ainda. Thank you.
lugar pra apanhar nós. Agora é din-din ou show? Vem Kleber Letrari! Deus de Passos Maia, acelerando forte! Forte ou não forte? Não torto! Lá vem Rodrigo, senhores, acelerando forte! Sua Tornado 420! Lá vem Kleber da Trari de novo! Com a TTR! Lá vem Matheus! De Passos Maia do Guidão Torto! Hey!